I'm gonna go to the bathroom.
Mano Mofer.
nazis, that's all, but you gotta be nazi. I want to be not us, no paradas, no discuss social. Social. Violence, healing, sick of you. Now I'm not happy to all, the best man in the room. Tento, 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 sangre, voy a honrar tu madura. ¡Realidad! As carnes do meu cadáver. Dedico com saudosa lembrança estas memórias póstumas. We'll be right back.
senhor foi candidato à presidência da República, falou durante três horas na televisão, da partido, da imprensa e dois outros cujo nome não me lembro. Uma aversão às vidas. Eu falava 15 segundos, presidente. Com 15 segundos, o que inclusive em todo o Brasil. Na esmagadora maioria da população brasileira, por ser mal alimentado, não tem condições de acompanhar. Ele não é um tipo de expressão. Ele atira uma carreira cobrindo. O senhor me obriga a caracterizar e sacar, se quiser, 50 mil cruzeiros. O senhor partiu, tem isso. O que eu pensei é tão forte.